A obra começou e tem prazo de 6 meses para ser concluída. A Secretaria de Justiça do Estado do Piauí está construindo um anexo ao lado da Casa de Albergados para abrigar 140 presos. Os pavilhões vão abrigar os presos mais perigosos recolhidos na Casa de Custódia. Vai proporcionar ao sistema prisional, né, uma maior segurança. Para lá serão encaminhados os presos de maior potencial ofensivo, presos envolvidos com fuga, com rebeliões, com tentativas de motins, assassinatos, espancamentos de outros presos, presos que têm realmente um perfil bem mais acentuado que os demais. A Casa de Custódia também vai passar por uma reforma para aumentar a segurança e melhorar as condições de trabalho dos servidores.